Olá, meu nome é Leandro, eu sou o diretor do Filme Paz. Qualidade de vida já superou o conceito de saneamento básico, não é? Ter qualidade de vida não significa você ter esgoto, tratado e tal, é mais do que isso. O Paz, ele é muito legal porque os dois personagens, eles não simbolizam homens e mulheres, não simbolizam só gêneros, eles simbolizam também partes de um mesmo ser. Quando as partes dentro de nós conseguem encontrar uma trégua, quando cada uma parte aceita que cada uma tem as suas coisas boas e as suas coisas ruins, a gente consegue encontrar a paz. E nesse momento é o momento que a gente consegue viver mais intensamente, porque nós não estamos preocupados com o que os outros estão pensando, a gente não está dividido entre uma parte feliz e uma parte triste, a gente está sendo plenamente cada um de nós. Eu gostaria de agradecer a todos que votaram. Jurados, o público, todo mundo que votou, e eu gostaria muito que a gente pudesse chegar até a etapa final para a gente poder realizar esse curta e ver o resultado, como é que isso vai mexer com as pessoas e tal.